Aqui é o domador. Nós temos leões no circo. Telefone para o bombeiro. Tchau. Alô, aqui é o bombeiro. Alguém corre perigo. Telefone para o tomador. Tchau. Aqui é o maestro. Alô, aqui é o maestro. Alô, aqui é o maestro. Alô, aqui é o fazendeiro. Nós temos vacas aqui. Telefone para o médico. Tchau. Alô. Aqui é o médico. Posso ajudar? Telefone para o policial. Tchau. Alô? Aqui é o policial. Alguém corre perigo. Telefone para o tomador. Tchau. Alô, aqui é o domador. Nós temos leões no circo. Telefone para o médico. Tchau. Alô, aqui é o fazendeiro. Nós temos porcos aqui. Telefone para o tomador. Tchau. Alô, aqui é